sobre a safra paulista de grãos, que se recupera aí das adversidades climáticas e a estimativa cresce 21%. Para falar sobre isso, nosso convidado é Cláudio Silveira Brizolara, gerente do Departamento Econômico da FAESP. Boa noite, seja bem-vindo, Cláudio. Obrigado pela sua presença aqui com a gente. Boa noite, Marcelo. É sempre um prazer conversar com vocês. Muito obrigado pelo convite. Nós que agradecemos. A gente tem aí, então, esse número de 21%, que já mostra uma boa recuperação aí para o estado de São Paulo, né? Sim, sem dúvida, né? É uma projeção ainda, né? A gente precisa fazer essa ressalva, porque o ano passado tivemos uma quebra expressiva, principalmente na lavoura de milho safrinha. E este ano é um ano de recuperação, então a nossa base do ano anterior é uma base pequena, né? Então, se as coisas correrem bem, a gente pode ter realmente um incremento de 21%, tá? É importante frisar que a lavoura de milho safrinha, que é a maior safra de milho do estado de São Paulo, ela está em curso, né? Então, qualquer adversidade climática mais aguda que a gente venha a ter, então essa estimativa pode ser reduzida, né? Então, a gente continua de olho no clima e na expectativa, né, de boas chuvas. Temos algumas regiões que registram aí já falta de chuva, então preocupa um pouco, né? Mas nada que comprometa demasiadamente essa expectativa de produção. Destaque importante, porque a gente tem, por exemplo, a estimativa da safra paulista, né, de grãos é de 10,45 milhões de toneladas para 2021-2022, que é um volume de seca que nem se falou. É 21% superior a essa última safra, né? Agora, esses números, a gente vai conseguir manter eles pelo menos até o primeiro semestre deste ano? Olha, a variável aí mais importante é o clima, né? As chuvas, né, que teremos daqui para frente na condução da lavoura de milho safrinha. Esse é o ponto. O ano passado tivemos aí cerca de 8,5 milhões de toneladas de grãos produzidas e temos essa estimativa agora de 10,4, né? Agora, essa estimativa é calcada, né, na área plantada, né, e na intenção dos produtores de condução das lavouras. Então, a qualquer problema mais grave que a gente venha a ter, esse número começa a ser reduzido, né? Infelizmente, nas últimas safras, a gente tem visto esse cenário, né? Projeções aí com base nas expectativas médias de colheita dos produtores, expectativas essas que depois vêm sendo corrigidas para baixo em função da penalização aí que o clima traz. Então, assim, o nosso desejo é que as coisas transcorram bem daqui para frente, né? E que a gente realmente consiga consolidar uma safra, né, nesse montante aí de 10,4 milhões de toneladas. Para que isso aconteça, Cláudio, eu vou convidar aqui para o nosso bate-papo, para a nossa conversa, até para a gente saber, né, que você falou que é importante a questão do clima, né? Tudo depende do clima, até para a gente poder manter os números que foi colocado aí pela Conab. O Francisco de Assis, que é o nosso meteorologista, já está aqui acompanhando o nosso bate-papo. Você viu aí que o Cláudio falou, né, Francisco, sobre a questão dos números, mas vai depender aí de como vai ficar o clima para o estado de São Paulo, né? A gente depende dessa variabilidade climática, se vai chover muito ou se vai ter estiagem. O que a gente pode esperar, Francisco, mais ou menos de previsão aí para esse semestre no estado de São Paulo, para que esses números aconteçam? Vamos ver aí, né? Amanhã para quinta-feira tem a previsão de ter uma chuva rápida também no estado de São Paulo, né? Vai pegar uma chuva de uma maneira mais geral, mas são chuvas rápidas, não são chuvas volumosas. Depois vai passar rápido, que o frio está chegando, fica sem chuva. Depois só a gente vai ter uma chuva novamente para lá na terça, quarta-feira da próxima semana. Também novamente uma chuva rápida, né? Então não são chuvas volumosas também. Depois a gente só vai ter outra chuva aí lá pela outra semana novamente, que vai dar uma condição de outra chuva novamente. Então a gente está aí com uma certa redução na precipitação para o lado de São Paulo também, né? O mês de maio não está prometendo muita chuva, não. Segundo ponto, aí o mês de junho já começa a estiagem propriamente dito, Marcelo, e praticamente não tem chuva, só depende mesmo de chegar da frente fria, né? E aí as chuvas são bem reduzidas mesmo no mês de junho, né? Praticamente quase sem chuva no mês de
de junho no estado de São Paulo. Volto a você aí. O Cláudio Francisco colocou muito bem isso, né? Porque a gente sabe que essa região produtora importante que a gente é mais ali para o lado do interior de São Paulo, né? A gente descendo ali, a gente tem milho, soja, um pouquinho ali perto de Araraquara, Ribeirão Preto, Campinas, né? É, a gente tem uma forte produção. E são regiões muito quentes. Quando você desce, por exemplo, ali para Ribeirão Preto também, que tem produção, é muito forte o clima, é quente demais. Ou seja, e quando não chove, prejudica bastante também. Você acredita que, diante do que o Francisco colocou aqui para nós, esses números serão mantidos ou ainda a gente vai precisar entender como é que vai ficar a questão do clima até lá? As informações do Francisco preocupam um pouco, né? Porque parece que está se configurando aí um veranico para maio, né? Um pouco mais intenso, porque são chuvas bem de pouco volume, como ele mencionou, né? Nós, conversando com produtores de diferentes regiões do estado, né? Principalmente agora na Agrishow, na semana passada, que tivemos essa oportunidade, a gente percebe que as chuvas estão muito localizadas, né? Não temos um padrão de chuva uniforme nas regiões. Então, em algumas localidades, produtores têm argumentado que já precisam de chuva mais volumosa, porque já estão há 15, 20 dias sem uma chuva de maior volume. Então, se configurar aí essas chuvas de pequeno volume, como o Francisco mencionou, nós podemos ter um agravamento aí da seca em algumas regiões, e isso contribui, logicamente, né, para uma redução da expectativa de colheita em função de uma menor produtividade, né? Esperamos que o Francisco esteja errado aí, que chuvas mais volumosas venham ao longo do mês de maio. Ô Francisco, dificilmente você erra, né? A gente sabe que as suas previsões aqui são quando ele fala, viu, Cláudio? Realmente acontece. A gente tem que torcer agora para São Pedro, né? Mandar essas águas para cá, porque quando a gente vai para a parte da ciência, não tem erro mesmo, né, Francisco? É, exatamente, né? Como eu falei aí, mais ou menos semanalmente está chegando uma condição de chuva, né? De uma maneira até geral no estado de São Paulo. Pode ser que dê uma melhorada pela frente, né? De intensificar mais a chuva, mas porém ainda não está indicando as condições de chuvas volumosas, né? Se ficar nessa alternativa aí semanalmente, sempre acontecendo uma, duas chuvas, né? Ameniza até um pouco mais a situação. Ameniza, né? Volta você aí. Muito bem, vamos torcer para que isso aconteça, né, Cláudio? Afinal de contas, a gente quer manter esses números que você colocou aqui e aumentar mais a produtividade dos nossos produtores paulistas. Cláudio, obrigado pela sua participação aqui, por trazer essas informações tão importantes.